Tem como? A gente vai fazer o seguinte: joga a mãozinha pra cima. Quem torceu contra o Remo hoje, bota a mãozinha pra cima. Tem como? Se a torcida do País Sambu, bota a mãozinha pra cima. A torcida do Tatu vai fazer assim. Apaga a luz. Apaga a luz. Nos meus passos. Olha como é sincronizado. O espaço que eu rodando, o som vai baixando. Quer ver? Apagou. Apaga a luz. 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 Eu te amo, meu águia! Quero ver vocês assim, ó. Eu vou deixar você partir, pra nunca mais voltar. Você, filho. O microfone, Nix, o microfone. Agora vai pagar. Só vocês cantando assim, vai. Mais alto,